Pessoal, temos aqui nosso óleo poró. O que a gente faz? Tira a raizinha aqui, ó. Corta esse talo aqui que a gente vai aproveitar, tá? O que eu costumo fazer? Eu faço um corte aqui no meio, ó. Abro ele assim pra tirar terra, né, ó. Ó, esse aqui tá com terra, ó. A gente lava embaixo da torneira, tá? Aí, ó, depois de limpinho, lavadinho, a gente vem fatiando, tá? Começa fatiando aqui pela parte onde tava a raiz. Como se fosse uma cebola, né? Aí. Se quiser fatiar mais fininho, também pode, tá? Ó, mas basicamente é isso. Aí você vai pegar linguiça fresca, uma linguiça boa, tá? Uma marca boa, de qualidade. Corta no meio. E tira essa tripinha dela aqui, ó. Aí você vai, ó, debulhando ela aqui, ó. Numa panelinha, um pouquinho de óleo para iniciar a fritura da linguiça. E vamos colocar a linguiça. Não, deixa ficar bem douradinho, tá? Já tá bem fritinho. Liberou um pouquinho de gordura, né? Vamos colocar alho picadinho, tá? Pra dar um saborzinho aí. Dá uma leve fritada. Cuidado para não queimar o alho. Aqui é bem rapidinho, tá? Já dei uma douradinha no alho. Vamos vir com o alho poró. Tudo em fogo alto. Dá uma murchadinha no alho. No alho poró, né? Põe um pouquinho de pimenta calabresa. Conforme o gosto. Ó. Olha lá, pessoal. Já deu uma murchadinha no alho poró. Vamos vir com arroz cozido, tá? Aquele arroz que um dia pro outro, né? Mistura tudo. Fogo alto aqui para dar aquela agregada em tudo. Tá pondo o nosso arroz de churrasco aí. Vamos empratar. Pessoal, nosso arroz aqui, ó. Aqui tem meia receita, tá? Só para o pessoal ter noção aí. Show de bola.